Hello everyone, sejam bem-vindos ao canal Melhore Seu Inglês. Você conhece a expressão not have the heart to do something? Not have the heart to do something significa não ter coragem de fazer alguma coisa. Quando o que for feito pode magoar alguém ou fazer alguém sofrer, inclusive a nós mesmos. Então agora vamos ver os exemplos. Listen and repeat. Eu não tenho coragem de contar para ele. I don't have the heart to tell him. I don't have the heart to tell him. Eu não tenho coragem de pedir dinheiro para minha mãe. I don't have the heart to ask my mother for money. I don't have the heart to ask my mother for money. Ele não teve coragem de perguntar sobre o acidente da irmã com a irmã dela. He didn't have the heart to ask about her sister's accident. He didn't have the heart to ask about her sister's accident. Meu irmão sabia que morreria de câncer, mas não teve coragem de contar isso à família. My brother knew that he would die of cancer, but he didn't have the heart to tell that to the family. My brother knew that he would die of cancer, but he didn't have the heart to tell that to the family. Faça agora uma frase usando not have the heart to do something nos comentários abaixo e melhore seu inglês. Siga o Melhore Seu Inglês no Instagram, no Facebook e procure pelo podcast Melhore Seu Inglês no seu programa de podcast. Para aulas de inglês por Skype ou WhatsApp, individuais, personalizadas, focadas em conversação e para todos os níveis, basta entrar em contato comigo ou com a professora Érica e marque uma aula experimental gratuita para você conhecer o nosso trabalho. Fica aqui um grande abraço and see you next class!